Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Josiane Lara e hoje nós vamos falar sobre algo precioso, o tempo livre. E eu resolvi falar sobre esse assunto porque essa semana eu praticamente não tive tempo livre. Na verdade, eu estava tão sem tempo livre que quem pensou esse tema foi meu esposo, porque ele me ouviu reclamar da falta de tempo. Eu sei, eu já falei em outro vídeo que não é legal ficar reclamando que além de chato, a gente atrai coisas ruins para nós, né? Então, ao invés de reclamarmos da falta de tempo, que tal organizarmos o nosso tempo, buscar meios para que nós consigamos aproveitar melhor o nosso tempo? Vem cá, vem cá, vem cá. Você que é mãe, me conta lá, qual foi a última vez que você fez unha? Qual foi a última vez que você deu um retoque no visual? Não tem tempo, né? Gente, então nem vou mostrar minhas unhas. Não vou. Me recuso. Então, todo mundo sabe que o tempo livre é muito importante, principalmente para nossa saúde mental. Mas quando misturamos maternidade, trabalho, trabalho da casa, praticamente não temos mais esse tempo livre. Principalmente agora na quarentena, que as crianças estão 24 horas por dia em casa, entediadas e ainda por cima fazendo aulas online. E se são pequenas, você tem que acompanhar junto com elas, não é verdade? E a nossa rotina fica como? Fica resumida em cuidar dos filhos, da casa e do trabalho. E às vezes tudo ao mesmo tempo. É dando ninho caído no chão e você só percebe depois que pisou e foi pra casa inteira. É mensagem do áudio que sai com choro e gritaria de criança. É e-mail que você tem que responder com a criança no colo, que sai um monte de letra estranha, palavras escritas assim. Tudo isso faz parte da maternidade real, em que abrimos mão do nosso lazer em prol dos nossos amados filhos. Me digam lá quantas vezes você foi a última a tomar banho, a que comeu comida fria, ficou de coque o dia inteiro, às vezes não escovou os dentes. Por quê? Nós abrimos mão de nós e estamos cuidando dos nossos filhos. Mas meninas, pensem, nós temos que organizar nosso tempo para cuidar de nós. Por quê? Se a gente não fizer isso, a gente vai estar atarefada o dia todo, cansada, estressada. E todo esse estresse vai ser repercutido, a gente vai descontar. E vamos acabar descontando nas pessoas que mais amamos, que são os nossos filhos. E às vezes eles podem fazer coisas mínimas e nós vamos acabar gritando com eles, brigando com eles, sem motivo e até traumatizando o coitadinho, né? Então vamos organizar nosso tempo para que nós possamos ter também um tempinho para nós, para cuidar de nós, para ver nossos projetos, o que a gente quer desejar, para cuidar nós mesmos, pentear o cabelo de vez em quando, né? Cuidar de nós, ler um livro, ou simplesmente sentar e assistir um filme, uma série. Nós precisamos disso para que a gente fique mais feliz e transmita essa alegria para os nossos filhos. Então eu trouxe 3 passos bem simplesinhos para que a gente possa colocar em prática. E eu também tenho que pôr em prática, para que a gente fique mais tranquilo. Tá. Primeiro passo, estabeleça uma rotina das crianças. As crianças devem ter um horário certo de alimentação, brincadeiras, banho e sono. Chegou o horário de dormir? Cama. De acordo com a Sociedade Brasileira de Pediatria, o correto é que as crianças vão dormir até as 9 horas da noite para ter um melhor desenvolvimento. E isso vai ajudar até você, porque se eles forem dormir até esse horário, você vai ter um tempinho até a hora de você dormir. Entre a dormida deles e a tua dormida, vai ter um tempo, né? Então, se a tua criança dorme 10, 11 horas, sinto muito, você vai ter menos tempo. Organize seu horário. Segundo passo, estabeleça os seus horários. Você sabe que você tem que cuidar da casa e do teu trabalho, seja ele online ou presencial. Então você sabe, coloque na agenda, você sabe a hora que você vai começar e o horário que você vai terminar, juntando isso ao horário que as crianças têm. Então se você estabelecer bem certinho o horário das crianças e os seus horários, vai sobrar um tempo. A hora que sobrar esse tempo, aí você vai pensar o que você vai fazer, que aí vem o terceiro passo. Terceiro passo. Pensa o que você vai fazer com o seu tempo livre. É muito provável que o tempo que sobrou de cuidar das crianças e das suas atividades seja somente aquele horário depois que as crianças vão dormir. É muito provável que isso aconteça. É por isso que é importante o primeiro passo lá, colocar as crianças para dormir cedo. Você tendo esse tempo livre, você vai gastar ele com coisas úteis, com coisas inteligentes. Veja bem, se você tem só aquele momentinho lá, umas 2, 3 horas depois que a criança dormiu, e você ficar vendo notícia triste, você vai ficar triste? Se você vê alguma coisa que te deixa irritado, você vai ficar nervosa. E é legal isso? Não. Então gaste com coisas úteis, com você, em seus projetos, nas suas ideias, ou filmes, séries que te deixam alegre. É com isso.
É legal mexer em rede social? É. Mas quantas vezes eu e vocês já ficamos lá uma hora perdendo tempo? Não nos agrega em nada. Somente ver foto das pessoas. Não agrega. Então, gaste tempo com sabedoria. Porque aí você vai dormir feliz. Se você tiver esse tempo de qualidade com você, você vai ter tempo de qualidade com seus filhos no outro dia. Porque você vai estar com a mente descansada. Se você quiser aproveitar esse tempo para ir dormir, durma. Porque temos que gastar o tempo com sabedoria. Eu espero, meninas, de verdade, que o tempo que vocês gastaram assistindo esse vídeo, vocês tenham aproveitado muito e tenha sido útil para vocês. Muito obrigada para todos vocês que chegaram até aqui e para todos os meus inscritos maravilhosos. Muito obrigada. Beijão e tenham um bom final de semana.